Bom dia, gente mais linda, cheia de energia desse Brasil e mundo, porque já tem gente ultrapassando as barreiras do nosso Brasil e que também está aqui na página. Gente linda, hoje é quarta-feira, frio aqui em Joinville, mas não é porque está frio e está chovendo muito lá fora que a gente não vai começar o dia com energia, não é mesmo? Até porque isso é uma decisão e é a gente quem decide se vai fazer desse dia um dia lindo ou um dia preguiçoso. Então, bora fazer um dia lindo porque é nosso dever e a nossa escolha. Gente, hoje nossa aula é uma aula de Pilates. Galera, então, que está chegando por aqui, compartilha essa live, porque, gente, não é todo mundo que consegue fazer aula de Pilates aí na sua rotina, não é mesmo? Umas por falta de tempo, outras porque depende de um valor, investimento um pouco maior. Então, compartilha essa live para que várias pessoas tenham acesso a essa aula de hoje. E hoje nossa aula vai estar puxadinha, puxadinha, um pouco de desafio sempre cai bem, não é mesmo? Fala pra mim. Senão vocês iam falar assim, nossa, mas essas aulas estão muito fáceis. Eu acho que a Júlia está duvidando do nosso potencial. Então, pra que ninguém pense que eu estou duvidando do potencial de vocês, vamos dificultar um pouquinho nossa aula, certo, minha gente? Pode ser assim? Bom dia pra quem tá chegando. Quem tá chegando, vai me dando um oi, vai me contando de que cantinhos desse Brasil você está me assistindo, já pega, já compartilha essa live, vamos acordar essa mulherada, gente, bora, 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 vamos acordar quem tá rolando esse dedinho lá no Facebook. Bom dia, Renata, bom dia, Roberta, bom dia, Luciana, bom dia, Luzia, bom dia, Elaine, bom dia, Karina, Genoli, bom dia. Bom dia, Marcilene. Bom dia, Paula, de Salvador da Bahia. Bom dia, Jeane. Bom dia, Eliane. A Rita em Boipeba, Bahia também. Oi, Roberta. Tô com dor nas pernas da aula de segunda. Adoro isso, Roberta. Sinal de que eu não caí no esquecimento. Então, adoro quando vocês ficam doloridas, porque é sinal que vocês estão lembrando de mim. E como a gente tem aula segunda, de terça não tem, quarta tem, adoro que eu fique na lembrança de vocês. Cada vez que vai fazer pipi, que vai sentar, não é mesmo, Roberta? Opa, lembrei da Júlia. Adoro isso. Objetivo atingido com sucesso. Vamos lá. Flaviana Parnamirim está com você. Legal, Flavi. Bom dia, Adri. Bom dia, Tati. Bom dia, Domingas. Bom dia, Kelly. Bom dia, Fabrícia. Luciana, Ceará. Bom dia, Alessandra. Bom dia, G. Oricuri. Oricuri, Pernambuco. Olha que legal, gente. Bom dia, Alexandra. Adri, interior de São Paulo. Adri, eu tive em Atibaia agora em junho. Amei conhecer a cidade. Bom dia, Cíntia. Alexandra, bom dia. Obrigada, Alexandra. Cabelo solto, né, pra começar a live. Daí fica um pouco diferente, é isso. Charminho pra começar a nossa aula de hoje. Bom dia, Ana. Bom dia, Viviane. Angelina, Alexandra. Minas Gerais, legal. Bom dia, Lúcia. Bom dia, Dani. Fabrícia de São Paulo, capital. Bacana, Fabrícia, eu tenho bastante seguidoras de São Paulo. Alessandra, Alexandra, bom dia. Mariana, bom dia, Elizabeth. Nani, bom dia. Ó, a Nani já tá garantindo a participação no sorteio. É isso, Nani? Então, ó, gente, já coloca ali, sou Meta Clareira, porque se atingir a meta, já tá escrito sou Meta Clareira, já compartilhou a live. Aí sim, gente, já participa do sorteio de sexta. Vamos garantir? Bora bater meta, minha gente? Bom dia, Vivi de Sorocaba. Oi, Filomena, bom dia. Isso aí, ó, Filomena também já tá garantindo a participação do sorteio. Cibele, bom dia. Bom dia, Flaviana Parnamirim. Alexandra,
Beijo, Ale. Bom dia, Sônia. Bom dia, Cris. Primeira vez aqui, Cris. Que legal. Seja muito bem-vinda. Se assim como a Cris, tem mais gente que está pela primeira vez aqui, sejam muito bem-vindas, meninas. O formato da nossa aula sempre começa com a didática da aula, em primeiro lugar. Então, eu ensino os movimentos. Difere um pouquinho na nossa aula de Pilates, que daí eu vou direto para os movimentos, explico um a um conforme a gente vai realizando. É eu que conto as repetições, quando a gente faz HIIT, eu que cronometro o tempo, e vocês mudam aí quando eu mudo aqui. Certo, Cris? Sempre quando você for começar, se tiver modo iniciante, faz em modo iniciante, e conforme você for evoluindo, se sentindo melhor com os exercícios, mais adaptada, você vai evoluindo junto aqui com a gente, tá bom? Seja muito bem-vinda. Bom dia, Vera Lúcia, Denise, Ieda, Clênia, Vera. Bom dia, Elisângela, para todas as metaclareiras, muito bom. Ieda, bom dia, meninas. Bom dia, Juliana. E agora, Quixeramobim. Quixeramobim. Olha essa cidade, eu não tinha ouvido falar ainda, Ju. Olha, bacana, Ceará. Delânia, bom dia. Helena, Ana Maria, Lígia, Campo dos Guaitacazes. Oi, Orly, bom dia. Obrigada pelo compartilhamento. Ó, Roberta, sou metaclareira e quero a garrafinha, isso aí. Oi, Marcele, bom dia. Kelly, Solange, bom dia. Jennifer, Francisca, Rosiane, Angelina, Orly também já está garantindo a participação do sorteio. Já compartilhou e já escreveu sua metaclareira. Tá dentro, né, Orly? Bom dia, Verônica, Ana. Eu também com as pernas doloridas. Adoro, gente. Meta de segunda-feira concluída com sucesso. Se vocês lembraram de mim, tá valendo. Marcele também já garantiu o sorteio. Lídia, bom dia. Francisca, bom dia, Gi. Quanto tempo. A Gi foi minha aluna por muitos anos na academia. Bom dia, Marli. Heloísa, bom dia. Bom dia, Adri, Linda, Mar, Geane, Bruna. Bom dia, Roberta, Cíntia, Cici, Tati. Pirajuí, interior de São Paulo. Muito bom, minha gente. Meu Deus, quanta gente. Bom dia, Tânia. Bom dia, Aline Fogaça. Adri. Bom dia, Beatriz. Oi, Dani. Bom dia. Já começa com som metaclareira, né, Dani? Bom dia, Ana Cristina. Meninas, então como que a gente faz para participar do sorteio? Temos três coisas. Primeiro, bater meta. Precisamos estar com 120 pessoas, no mínimo, aqui online. Segundo, escrever nos comentários. Sou metaclareira. Terceiro, importantíssimo, compartilhar a live. Precisa compartilhar em modo público, porque a Samira que está lá no escritório, ela só consegue conferir quem compartilhou se estiver em modo público. Certo, meninas? Se não, não rola. Bom dia, Adri, Mussi. Então, meninas, são três passos. Primeiro, precisamos compartilhar para atingir a nossa meta. Segundo, escrever sua metaclareira. Terceiro, compartilhar em modo público para que a gente possa conferir. E a garrafinha da Metaclara é essa garrafinha linda aqui que eu quero espalhar por todo esse Brasil, certo? Então vamos lá. Ó, Paulo, não sou menina, mas bom dia. Então, bom dia, Paulo. Como eu sempre tenho 90% de mulheres aqui, acabo sempre falando meninas daqui, meninas de lá, e é uma coisa linda, não é, Paulo? Mas tá tudo certo. Você entende, não é mesmo? Gente, então vamos lá. Antes de começarmos nossa aula de hoje, vou falar um pouquinho sobre o processo de emagrecimento. Não pelo processo como ele foi, mas com relação ao nosso foco. Então as pessoas perguntam assim: nossa, Júlia, mas emagrecer 15 quilos assim em 3 meses, como assim? Como que faz? Primeiro passo, gente,
Eu vou falar muito, muito sobre isso lá na Semana Meta Clara e vocês vão ver muitas coisas que vocês nem conhecem sobre a minha rotina de vida e vocês vão conhecer lá. Portanto, uma das principais e mais importantes de todas as coisas que a gente faz num processo como esse, principalmente vocês que estão aqui junto comigo e procurando ter um estilo de vida mais ativo, normalmente quando a gente começa a se exercitar, a gente coloca o foco na dor. Normalmente quando a gente começa a fazer exercícios, começa a ir para academia, começa a praticar, movimentar o corpo mesmo, normalmente a gente vai com aquele aspecto de sofrimento. E vai também com aquela sensação de que eu preciso ir para emagrecer. Quando eu vou com essa cobrança para o exercício, normalmente ele não se torna prazeroso. Por quê? Porque o ser humano como um todo, ele quer resultados imediatos. Eu gosto sempre de dar um exemplo assim. Você tem uma super meta a longo prazo. E essa meta é comprar a sua casa própria. Ou é trocar de carro, por um carro novo. Ai, você pensa aquele carrão, eu quero aquele carro novo. E essa é uma meta a longo prazo, porque normalmente você precisa de mais dinheiro. Mas o ser humano, ele é movido a quê? A resultados imediatos. Vamos pensar por um seguinte ângulo. Ai, Julie, não concordo, porque, sei lá, eu coloco na cabeça e consigo. Mas vamos pensar nós mulheres, tá? Então a gente tem essa meta de comprar nossa casa ou trocar nosso carrão. E aí a gente tá passeando pelo shopping ou por uma rua cheia de lojas bacanas. E agora tá rolando megas promoções. Nossa, altas promoções. E aí eu passo na vitrine e eu acho uma bota, um calçado, sei lá, muito lindo. E ele tá na promo. E aí o que que eu faço? Penso, bem, tá na promoção, vou comprar. Por quê? Porque aquilo te traz um resultado imediato, te traz uma satisfação imediata. E aí, nesse momento, você nem lembra da meta da casa. Nesse momento, às vezes, você nem lembra da meta do carro, porque você pensa assim, esse valor nem vai interferir. E às vezes esse processo é até inconsciente. E aí você vai lá e compra o carro. Eu ainda nem parei para responder, mas a Tânia escreveu lá no canal do YouTube ontem sobre a questão dela. Ela falou, Júlia, alguma coisa deve estar acontecendo de errado. Deixa eu pegar aqui. Que ontem à noite eu vi, já era muito tarde, eu não respondi a Tânia e deixei para responder hoje. Mas o que que acontece? Olha o que que a Tânia falou. E aí eu vim motivada a falar sobre isso hoje. Ela colocou assim, Júlia, estou um pouco desanimada com a balança. Fazem 2 meses que eu estou fazendo zumba, 3 vezes por semana e nas terças e quintas faço seus exercícios. Estou em jejum intermitente todos os dias e em média 14, 16 horas e quebro com seus sucos por volta das 11 da manhã. Às 12 almoço, à tarde geralmente como fruta, kefir, janto proteína, carne, ovo, frango, legumes e saladas. Não tomo mais refrigerante, açúcar, macarrão e arroz. Tomei pouquíssima cerveja nesse período, que eu tomava bastante, e emagreci apenas 2,5 kg. O que será que eu estou fazendo de errado? E aí, o que eu vou falar pra Tânia? Gente, o mais importante é que eu vou falar sobre tudo isso na Semana Meta Clara. Então, quem ainda não se inscreveu na Semana Meta Clara, se inscreve. Escreve aqui nos comentários. Eu quero que vocês já vão receber a mensagem automática lá no Messenger. Então, pra vocês se inscreverem, escreve aqui, eu quero. Aí vai lá no Messenger e faz todo o processo de inscrição. Lembrando que, para tudo, gente! Batemos a meta dessa quarta-feira, vocês são fera demais! Galera, sorteio rolando na sexta, porque batemos a nossa meta hoje, vocês são demais, vocês são demais! Então, ó, quem não compartilhou ainda, compartilha, escreve seu Meta Clareira, porque tá rolando sorteio sim, na sexta-feira rola, hoje também rola no final da nossa aula. Agora volta, Júlia, volta, porque a gente precisa finalizar esse assunto para começarmos nossa aula.
Então, com base na mensagem da Tânia, galera, escreve eu quero para se inscrever para a Semana Meta Clara, onde eu vou falar sobre os bloqueios que impedem o seu processo de emagrecimento. Vou falar sobre o que te bloqueia a não alcançar os seus objetivos, não somente no seu emagrecimento, mas na sua autoestima, no seu amor próprio, enfim, em tudo que trabalha o seu corpo, a sua vida e os seus resultados, certo? Então, galera que não se inscreveu, eu quero, ou ali no link que tá na descrição do vídeo. Voltando pro assunto da Tânia, o que que acontece, gente? Quando a gente foca no resultado da balança, ele traz como foco a dor. Eu faço exercícios para perder peso. E aí, muitas vezes, esse resultado demora. E a gente não lembra que as medidas estão reduzindo, que o percentual de gordura está reduzindo. Então, você vai sentir a diferença nas suas roupas. Mas mais importante do que isso, é entender que você pode fazer exercícios e ter os seus resultados imediatos. Quando você entende que o exercício te traz resultados imediatos, você muda o foco. Quando você muda o foco, o resultado do emagrecimento aparece. Por quê? Porque não se torna um fardo. Quando ele se torna algo estressante para ti, você fica o tempo inteiro remoendo aquilo. Poxa, eu tô fazendo isso e não tô emagrecendo. E aí te causa um estresse. E o que acontece? Você começa a liberar cortisol, que é mais uma substância que seu corpo libera quando você está em estresse, quando você não está muito legal e impede também o seu emagrecimento. Então, primeiro, foco no resultado imediato. Quais são os resultados imediatos que o exercício te traz? Primeiro, mudança no estado emocional. Você muda o seu estado, você se sente muito melhor. Você respira melhor, você melhora seu condicionamento físico, você fica mais feliz, você tem uma qualidade de sono muito melhor, as dores no corpo vão embora. São resultados que você pode ver agora e não lá na balança. E aí se torna uma neura, porque você faz exercício, sobe na balança, faz exercício, sobe na balança, faz exercício, sobe na balança. E realmente, então libera a balança, abandona um pouco a balança por um período e coloca o foco total nos benefícios a curto prazo, no benefício imediato, que aí você consegue ver os resultados de uma maneira muito diferente. E quando você resolver subir na balança, realmente o resultado mudou. E principalmente as roupas vão dando evidências que você está alcançando resultados. Vi muito isso no meu processo. A balança não mudava, mas as roupas ficavam cada vez mais largas. Perfeito! Exatamente, Dani! E aí é que a mágica acontece. Você aproveita o seu exercício, que muitas vezes a gente não aproveita porque a gente tá tão focado na balança e tá lá sofrendo pra fazer exercício, porque daí é sofrido, não é prazeroso, porque você não vê o resultado imediato. Aí você acaba desistindo. Então, quanto mais você coloca o foco nos benefícios imediatos do exercício e faz eles por prazer, por mudança de estado emocional pra se sentir melhor, você começa a ver os resultados de uma maneira muito mais significativa. Então, divirta-se movimentando. Divirta-se fazendo com que o seu corpo tenha mais vida. Certo, meninas? Bora então? Hoje a nossa aula é de Pilates. Vamos trabalhar bastante abdômen. Se preparem. Vai trabalhar a coxinha, sim. Tanto anterior de coxa quanto posterior de coxa. A gente vai trabalhar um pouco do alinhamento postural também. Importantíssimo, não é mesmo? Porque sem postura, gente, nananina, não. Não funciona. Verdade, Julie. Notei que as minhas roupas estão mais folgadas. Você tá aqui, Tânia. Que ótimo. E eu respondendo tua pergunta lá do YouTube, viu? Que legal. Galera que tá lá, que não se inscreveu no canal do YouTube, se inscreve, porque tem muito conteúdo bacana que só passa lá. Toda terça e quinta, os vídeos do YouTube são exclusivos do canal do YouTube, gente. Samira, você tá aí no escritório? Coloca o link do canal, por favor.
ou Ali, se vocês puderem para as meninas se inscreverem. E aí, gente, ó, tava respondendo a pergunta da Tânia do vídeo de ontem. Quem não assistiu o vídeo de ontem, vale a pena, que tá nesse processo de emagrecimento. Quero ver aqui, ó, notei que as roupas estão mais folgadas, estou dormindo melhor, não tive mais enxaqueca. Tânia, veja bem, bingo, é isso aí, pra que melhor resultado do que esse? Então veja bem, gente, tirar a enxaqueca da sua rotina, olha que benefício incrível, gente, é incrível, realmente é incrível, porque são... às vezes benefícios que a gente não enxerga no decorrer da nossa prática, no decorrer do nosso processo de mudança de vida. E você se sentir bem em todos os aspectos é tudo. Eu vejo que sempre tudo isso são resultados muito positivos que muita gente não vê e fica realmente sempre focada lá na balança. Então, abandona a balança e começa a ver os resultados que vocês têm instantaneamente. Fiquei surpresa, vesti uma bermuda que estava apertada, agora folgou. Então tô vendo o resultado, estou amando. Perfeito, Renata, é isso aí, muito bom. Bacana, meninas, quero ver a Beatriz. Eu comecei a fazer isso, esqueci da balança e foi nas roupas que comecei a perceber. No início do ano, estava pesando 56 quilos. Me pesei na segunda, no meu médico, estou com 49.700. Beatriz, olha, gente, isso é maravilhoso. É maravilhoso. Parabéns, Beatriz. Então, gente, é isso e muito mais... eu vou ensinar para vocês na Semana Meta Clara. Quem não se inscreveu ainda, se inscreve. O bônus que tá rolando agora são os meus sucões. Então todas as receitas dos sucos vão estar disponíveis para vocês. Quem não pegou ainda, pega. Só que lembrem-se, o bônus vai por e-mail. Vocês precisam abrir o e-mail. Então escreve aqui nos comentários, eu quero, porque tá, já tá automatizado aqui para vocês. A hora que vocês escreverem eu quero, vocês vão receber uma mensagem automática no Messenger. Certo? Meninas, todos os links pra vocês aqui, ó, no canal da Meta Clara, agora nos comentários, link do canal do YouTube, link do Instagram, link do meu Instagram pessoal, link do Pinterest, então sigam todos os canais, porque cada um deles tem conteúdo exclusivo pra eles. Então não acompanhem somente o Facebook, mas acompanhem também o YouTube, acompanhem também o Instagram, tá tudo aqui pra vocês nos comentários. Certo, gatas? Julie, meu marido quer uma bola de pilates para continuar se exercitando em casa por causa do nervo ciático. Depois você pode me responder? Homem quando invoca é pior que mulher. Dani, é importante vocês saberem o que fazer com a bola, tá? Isso é importante. Dentro do programa Meta Clara, tem várias aulas específicas de alongamento, tá, Dani? Eu não utilizo ainda nenhum tipo de acessório. Quando a gente fizer um upgrade do programa, vão ter alguns acessórios. Por enquanto, não. Gente, em breve, a gente vai ter muitas novidades aqui. Então, isso que é importante, fazer corretamente. Tem, acho que eu tô... em outubro vai entrar também uma aula aqui no... mas é bem simples, né? Claro, lá no canal do YouTube também do ciático. Meninas que têm fibromialgia, também vai entrar aula específica de fibromialgia. Então vamos lá, Mahedma, quanto tempo mesmo você voltou? Que bom, vamos recomeçar, começa hoje. Dilza, estava pesando 69, depois dos exercícios com a Meta Clara, estava me fazendo tão bem que esqueci da balança. Quando me pesei, agora estou com 63. Dilza, olha que coisa linda. Então vamos lá. Eu passei tudo pra ele, suas aulas. Tá tudo salvo no celular. Ótimo, Dani. Então, meninas, vamos começar nossa aula de hoje. Vocês estão prontas? Hoje nós podemos... deixa eu até tirar minhas meias, porque aqui tá frio, gente. Frio mesmo. Quem não compartilhou a live, ainda compartilha que tá rolando sorteio, porque vocês são fera e bateram meta. Sorteio da garrafinha da Meta Clara. Mando pra qualquer lugar do Brasil. Certo, gente? Onde mesmo vai falar sobre dobro? Ai, Carla, não entendi. Sobre o que que é mesmo? Meninas, olha só. Sorteio da garrafinha. Pra quem é do Brasil, quem é fora do Brasil precisa me passar endereço do Brasil se ganhar, certo? Porque agora a gente tem tantas meninas que são de fora. Então, meninas, sorteio rolando.
Galerinha, o que que precisa para participar do sorteio? Compartilhar em modo público e escrever aqui nos comentários. Sou Meta Clareira. Ó, a Amanda já compartilhou e a Orly também. Bora! Beatriz, que também tá aqui em Joinville. Nossa, gente, tá frio, tá chovendo, mas a energia é a mesma, tá tudo certo. Eu até coloquei um tapetão aqui pra mim hoje, porque ficar com os pés aqui nesse piso gelado não rola. Deixa eu arrumar aqui nossa câmera para que vocês possam me assistir. Meninas, então vamos tirar esse casaco para vocês me enxergarem bem. Começamos então nossa aula de Pilates com o que mesmo? Primeiro princípio do método Pilates: respiração. A gente não consegue fazer a aula do método Pilates sem estar sempre focada na respiração. Como que eu faço, Julie, a respiração do método Pilates? Então, eu vou inspirar sempre pelo nariz e vou soltar o ar pela boca. Porém, essa respiração, ela não é torácica, ela não é aqui em cima no peito. Ela é uma respiração diafragmática, uma respiração abdominal. Então, quando eu puxo o ar, eu expando meu abdômen. Quando eu solto o ar, eu fecho meu abdômen. Lembrando, meninas que têm diástase, super importante, deixa eu tirar aqui meus calendários que vem meus avisos aqui pro celular. Meninas que têm diástase, o que, que é a diástase? Aquele rompimento muscular no centro do abdômen. Super importante fazer essa aula, super importante fazer esse fechamento através da respiração. Então é possível vocês reverterem o quadro da diástase através de exercícios como esse. Então aquele rompimento muscular, ele se fecha. Um exemplo, hoje a gente vai fazer tanto quadrado quanto a prancha reta, são exercícios incríveis para a diástase. Então vamos lá, meninas, inspiro, encho meu abdômen de ar, solto o ar e fecho. Inspiro, expando e solto o ar, apertando. Inspiro, expandindo e solto o ar. Por que que a Julie faz esse somzinho de A quando solta o ar? Para ajudar nesse processo de fechamento das costelas. Por isso, tá? Então, quando vocês escutam eu fazendo, é para ajudar nesse fechamento. Então, inspiro, solto. Mais uma vez, inspira, podem também fazer esse respiratório deitadas lá no chão, tanto faz. Primeiro exercício, gente, nós vamos fazer o W e vocês podem fazer ele no chão se vocês tiverem dificuldade no seguinte. O W, você tem que imaginar que tem uma parede aqui na frente e tem uma parede aqui atrás. Então, as minhas mãos não podem fazer isso aqui e nem isso aqui lá pra trás. Então, você vai ter que ficar sempre na linha dos ombros, mas você não pode fazer isso, tá? Aqui. Então, você vai sempre fazer esse alinhamento postural aqui. Por quê? O W, ele trabalha a correção postural através desse alinhamento escapular. O que é o alinhamento escapular? Isso aqui. Olha a posição que fica as minhas costas. Aqui. E volto. Olha como fica diferente se eu faço isso aqui. Muito, não fica? Olha só como fica as minhas escápulas, as minhas costas quando eu estou nessa posição. Aqui, certo? Então, a gente trabalha o W como é uma correção postural, mas é importante que vocês respeitem a posição dos braços. Outra coisa, Julie, não consigo fazer assim, meus braços vão para frente. Como que eu faço o W, então? Deitada lá no chão. Então, você vai deitar, vai colocar as mãos nessa posição lá para cima e aí sim vai esticar os dois braços usando o chão como uma guia. Então eu pego aqui, ó, deixa eu ver, opa, aparece, né? E subo formando um V lá em cima, volto pro W. Então você pode fazer ele
tanto sentada, se você conseguir, então. Pode fazer sentada numa cadeira também, não tem problema, ou lá no chão. Se você percebe que seus braços têm tendência a vir para frente, faz no chão que tá tudo certo. Então esse é o nosso primeiro exercício. Lembrando, meninas e meninos, que tem aqui também, então, que vocês devem fechar as costelas quando vocês executam o movimento. Bora? Inspira e prepara, lembrando outra coisa importante. Não pode subir os ombros. Tem gente que tem a tendência a fazer isso aqui. Gente, ó, chilepe nos ombros. Ombros longe das orelhas, pescoção super alinhado e aí sim a gente executa o movimento. Inspira e prepara. Solta o ar, fecha as costelas e eleva os braços lá para cima. Inspira e volta. Desce os ombros. Pode ir fazendo junto comigo, eu cuido das repetições por aqui. Inspira, volta, agora que eu sei que você já se concentrou, pode sim estampar um sorrisão lá no rosto. Sobe, isso. Inspira e volta, gente linda. Solta o ar, lembrando, se você tem dificuldade nesse movimento, faz ele deitada lá no chão. Inspirou e voltou. Soltou o ar, subiu. Inspira e volta. Solta o ar e sobe. Inspirou e voltou. Finalizou. Muito bem. Deixa eu só colocar a câmera um pouquinho mais pra trás pra Julie caber inteira aqui, porque a Julie é comprida. Gente, acho que agora deu. Seguinte, a gente vai deixar os pés em ponta, tá? Aqui, calcanhares fora do chão. Então aqui, pontinha. Braços lá pra cima, mãos lá em cima também. A gente vai inspirar preparando. Vou ter que vir mais pra cá um pouquinho. Senão não caibo. Inspira, solta o ar, afasta as duas pernas e afasta os dois braços. Acho que se eu fizer assim é melhor. Aqui. Então, ó, pés em pontinha. Inspiro, preparo. Solto o ar, afasto as pernas e os braços juntos. Inspiro para retornar. Gente, uma coisa que eu quero que vocês prestem muita atenção. Quando vocês afastam os braços, eu quero que vocês afastem como se alguém estivesse puxando as mãos lá pra fora. E você vai perceber o quanto é diferente você fazer com essa sensação de que alguém tá te puxando do que você apenas afastar e voltar. Então eu quero que você coloque os braços lá pra cima como se alguém estivesse puxando seus braços. Aí sim você afasta os braços sempre com essa sensação. Pernas a mesma coisa, afasta o máximo que você conseguir, sempre mantendo os pés em pontinha. Julie, mas me dá cãibra quando eu faço ponta de pé. Daí sim você põe o pé no chão ou dá uma alongadinha, tá bom? Então vamos lá. Para soltar a cãibra também você pode bater o pé no chão que a musculatura se solta novamente. Mãos lá para cima, pés em ponta, inspira, prepara. Solta o ar e afasta. Pernas e braços. Inspira, volta. Soltou o ar e afastou. Inspirou. Agora que o movimento já se ajustou, pode colocar aquele sorrisão lá no rosto. Inspira, expande as costelas. Solta o ar, fecha as costelas, vai contraindo os músculos que envolve seu powerhouse, centro de força. Esse é o termo que a gente usa no método Pilates. Solta o ar afastando. Mais um movimento, vem comigo, inspira. Soltou o ar, afastou.
Inspirou e retornou. Finalizou. Muito bem. Gente, agora vamos lá. Vamos deixar as mãos embaixo da linha dos ombros, os dedinhos dos pés viradinhos lá no chão. Alinhamento do pescoço. Então, não olho para cima, não olho para baixo, fico lá no meio. Empurro o chão. Como que é empurrar o chão, Julie? Manter as escápulas estabilizadas. Assim elas estão soltas. Assim elas estão estabilizadas. Presta atenção. Ó, tô aqui. Assim as escápulas estão estabilizadas. Assim elas estão soltas. Então a tendência é a gente ir cansando e ir soltando as escápulas. E aí elas ficam assim. Assim é que elas ficam estabilizadas. Então, tanto no movimento da prancha, que a gente vai fazer depois, quanto no quadrado, que a gente vai fazer agora, escápulas estabilizadas. Estamos em exercício de cintura escapular, por isso precisamos fazer esse movimento. Não adianta fazer isso, e isso também pode te machucar. Então, tô aqui. Quando a gente faz isso, a prancha fica retinha, correta. Olha só que bacana. Quando eu faço isso, além de eu soltar as escápulas, o que que solta? A minha lombar. E aí ela dói. Então, gente, o segredo maior de uma prancha correta é a estabilização das escápulas. Eu fazer esse movimento. Então, a gente vai usar estabilização das escápulas, tanto na prancha quanto no quadrado. Primeiro quadrado, normal que vocês sintam a coxa, tá, gente? Normal isso acontecer. Então, empurra o chão, alinha as escápulas, inspira, prepara, vai soltar o ar e vai levantar só um pouquinho os joelhos do chão. Eles ficam alinhados com os calcanhares, não pode subir muito, certo? Então, vamos lá. Inspirou, solta o ar, fecha as costelas e sobe os joelhos na linha dos calcanhares. Inspira, volta. Soltou o ar e subiu. Inspira, desce. Subiu, soltando o ar. Inspirou e desceu. Solta o ar subindo. Inspira, volta. Sobe. Empurra sempre o chão. Inspirou. Subiu. Inspira e volta. Relaxa. Então agora vira os punhos ao contrário, compensando, porque a gente vai fazer a prancha. Lembrando, prancha também estabilização de escápulas para que vocês façam ela bem correta. Então um passinho à frente com as duas mãos para vocês não forçarem o punho e aí sim, sempre empurrando o chão, certo? Gente, a gente vai fazer três pranchas normais, sobe, volta, sobe e volta. Terminando, a gente fica lá na prancha, a gente vai inspirar, vai soltar o ar, vai subir, vai inspirar, vai soltar o ar, vai subir. E aí a gente vai fazer mais quatro movimentos desse, dois com cada perna, ok? Combinado? Então vamos lá, pranchinha agora. Inspirou. Solta o ar, sobe. Inspira, volta. Subiu. Inspira e volta. Solta o ar, fica lá na prancha agora. Inspira nessa posição. Força que vocês conseguem. Sobe a perna. Inspirou. Subiu. Inspira, volta. Sobe. Mais uma vez. Inspirou. Subiu. Inspira. Voltou.
Senta lá nos calcanhares, estica os dois braços. Compensa um pouquinho. Sorri. Muito bem, minha gente. Agora, deitamos lá no chão, em decúbito dorsal. Costas lá no chão, abdômen para cima. E vem os nossos dois últimos exercícios de hoje. Então, primeiro, a gente vai deixar os pés em ponta de pés hoje, calcanhares fora do chão. Inspira, prepara, solta o ar e empurra a lombar para o chão. E aí sim vocês sobem vértebra por vértebra da coluna até manter os ombros lá no chão, as escápulas apoiadas lá no chão. Na verdade, só a pontinha delas, ombro apoiando, certo? Contraindo glúteos. Inspira, a gente vai soltando o ar e vai retornando. Região torácica da coluna, meio, lombar, sacro. E aí sim a gente alinha a coluna de novo. Então a gente vai fazer a ponte com essa consciência de dissociar as vértebras da coluna. Chegou lá em cima, inspira na posição e aí vem retornando novamente. O tempo inteiro com os pés em meia ponta hoje, tá, gente? Quem quiser fazer com os braços lá em cima, pode fazer, ou se não, caminha com as mãos lá para baixo, deixando sempre os ombros longe das orelhas. Fechou? Ou aqui. Inspirou. Vem soltando o ar, empurrando a lombar para o chão e subindo o quadril. Alinha joelhos, ilíacos e ombros. Inspira. Vem descendo. Vértebra por vértebra. Siri, o que que você quer, Siri? Inspirou. Subiu. Solta o ar. Fecha as costelas, gente. Consciência durante o movimento. Inspira lá em cima. Vem descendo. Vértebra por vértebra da coluna. Até alinhá-la lá no chão. Inspirou. Solta o ar, empurra novamente a lombar para o chão, contrai o bumbum, vai subindo as vértebras da coluna, alinha o corpo lá em cima na ponte, inspira lá em cima, vem descendo, vértebra por vértebra, até chegar lá no chão, muito bem, inspirou, solta o ar, vem subindo. Inspira lá em cima. Vem soltando o ar, vem descendo, vértebra por vértebra, contrai o bumbum. Alinha a coluna novamente, mais uma vez. Inspirou. Soltou o ar, empurrou a lombar contra o chão, vem subindo. Inspira lá em cima. E vem soltando o ar e descendo. Vértebra por vértebra, até chegar lá no chão. Muito bem! Podem colocar os pés inteiros lá no chão. A gente vai inspirar preparando, vai soltar o ar e vai subir. Gente, quem não consegue fazer a subida completa ainda, sobe até onde conseguir. Lembrando, lá no canal do YouTube explica, laranjona é Bahia embaixo do queixo, nunca pressionando o peito, certo? Então, alinhou. Quem consegue fazer a subida vai fazer essa iniciação do V. Inspira, solta o ar e sobe. Mas vocês não sentam sobre os isquios. Vocês ficam nessa posição aqui, certo? Inspira na posição, arredonda a coluna e desce vértebra por vértebra. Júlia, você está louca! Como que nós vamos fazer isso, menina? Muito pesado. Calma, respira, não pira, que tudo tem uma evolução e uma solução. Então, se você ainda não consegue fazer com os pés, por exemplo, soltos, mas você consegue fazer com os pés presos,
Você pode fazer com os seus pés presos embaixo do sofá, embaixo da cama, não tem problema. Outra coisa importante, se você não faz a subida completa ainda, também não tem problema, faz a subida e volta até onde você conseguir, porque você vai fortalecendo o seu abdômen. Não adianta você querer fazer o movimento todo, pegar e fazer na pressão ali, não é isso, gente. Método Pilates é uma força verdadeira, então a gente vai aos poucos ganhando essa força. Então respeite o seu corpo, tenha calma. Lembre do princípio básico, respiração, porque é através da respiração que você vai começar a ativar essa musculatura. Outro exercício que a gente pode usar na diástase, mas claro, mais avançado, né, lá na frente, mas é importante que você faça calminha, tranquila, aonde você conseguir. Se não consegue fazer um movimento completo, faz lá embaixo. Combinado? Estampa um sorrisão no rosto e vem comigo. Então vamos lá. Braços lá pra cima, inspira, vem soltando o ar e vem subindo. Segura aqui, inspirou, desce. Normal tremer, tá, gente? Sinal de vida, olha que coisa boa. Inspira, solta o ar subindo. Inspirou, vem desenrolando, curva a coluna, vem descendo, vértebra por vértebra, sorrindo, porque se você aqui, tá aqui comigo, você tá viva, agradece, gente, inspira, solta o ar, sobe, e se não sobe inteiro, também agradece, porque pelo menos você está começando a dar mais mobilidade pro seu corpo, vamos lá, inspira, vem, descendo. E não fala tanto igual eu, você se concentra na respiração. Solta o ar, vem comigo. Inspira. Volta. Desafio das duas últimas. Inspirou. Solta o ar, vem subindo o tronco e vem subindo a perna. Que beleza! Inspira. Vem descendo, desenrolando. Outra perna, inspirou. Subiu. Inspira. E volta. Bora pro desafio final. Inspirou. Solta o ar. Uhul! Inspira. E volta. Aplausos para quem fez a aula e não ficou apenas assistindo. Peguei quem ficou, né? Gente, abraça as duas pernas. Muito bem, dá aquela respirada profunda, tranquilizante. Aí estica braços, estica pernas, espreguiça gostoso lá no chão. Ai, ai, ai. Aí solta. Muito bem, minha gente. Aí, gostaram da aula de hoje? Me contem, bora pro nosso sorteio de hoje, me falem. Outra coisa importante, gente, tirem a foto pós a aula, mandem pra mim aqui no Messenger, pra gente colocar vocês lindas e poderosas. Se tem meninos também podem mandar, lindos, poderosos, pra nós colocar no mural da Meta Clara, certo? Vamos lá, gente. Não vi, Dani. Não vi, eu tô tão na correria que eu não tenho aberto meu Facebook pessoal. Meninas e meninos, porque agora tem menino, vi também. Júlia, o que vocês acham dos pães integrais? Geisimara, vem comigo na live de sexta-feira no Bate-Papo com o Sucão, pode ser? Que aí eu falo sobre isso. Elineide, muito bom. Raquel, não consigo, mas eu tenho certeza que você vai conseguir. Júlia, já estou no trabalho. Faz depois, Cláudia.
me manda foto. Muito boa, Ângela. Ângela, me manda foto junto com o Felipinho. Quero ver vocês lindos, maravilhosos, fazendo aula de Pilates. Alexandra, amei. Denise, deu pra suar, que bom. Marcele, que saudades que eu tava das aulas, não consigo. Opa, tem que conseguir sim, porque tá tudo liberado. Solange, tentei, muito bom. Faz sim, amiga Clau Oliveira, isso aí. Luciana, amei. Julie, suada aqui. Tânia, muito bom, Julie, que bom. Que bom, gente. Fico muito feliz, adoro, porque realmente dou parte do meu tempo para estar aqui com vocês, para levar um pouco mais de bem-estar, mais alegria, mais leveza no dia a dia de vocês, porque realmente essa é a minha missão, levar um pouco de movimento na sua rotina de uma forma leve, descontraída, porém muito responsável, certo? Para quem não me conhece ainda, gente, eu sou profissional de educação física, professora de ginástica há mais de 14 anos, tenho certificação do método Pilates desde 2011 também, então é muito importante que vocês sempre olhem o currículo de quem está orientando vocês na internet, porque hoje é muito fácil a gente entrar na internet e fazer alguma coisa. Então procurem o currículo, procurem ver se essa pessoa que está orientando vocês realmente ela é graduada, se ela tem uma experiência real para passar para vocês, tá bom? Que isso é super importante para a segurança de vocês, certo? Bora pro sorteio então. Galera, sorteio da nossa garrafinha da nossa aula de segunda-feira. Garrafinha da Meta, tá rolando sorteio nessa live também. Precisa compartilhar e escrever Sou Meta Clareira. Quem não se inscreveu pra Semana Meta Clara ainda, se inscreve. Tem que escrever aqui nos comentários. Eu quero que vocês vão receber uma mensagem lá no Messenger. E aí vocês fazem toda a inscrição, certo? Correta. Coloquem o e-mail correto e o WhatsApp correto também. Então façam a inscrição, que mais? Mandem a foto pra mim dessa aula de hoje, fazendo uma prancha, fazendo uma ponte, que é essa penúltima que a gente fez, fazendo V, fazendo algum movimento. Obrigada, Fábio, pelo carinho, obrigada. Então tirem uma foto bem bonita da aula de hoje, quero todas vocês no mural. Gente, bora então, sorteio da nossa live de segunda-feira. Tem que ter escrito Sou Meta Clareira e tem que ter compartilhado em modo público. Vamos lá? Galerinha, visualizar. Vamos, vamos. Tchananana. Gente, bota coração nessa tela. Manda foto por onde, Ju? Lu, manda aqui no Messenger da Meta Clara, tá bom? Manda por aqui que daí é mais fácil de a gente achar a tua foto. Bora então, minha gente, quero foto de todo mundo, da Lu e todo mundo que fez a aula. Quem fez tem que mandar foto pra eu saber, vamos lá? Coração na tela, minha gente, porque agora é hora de sorteio e eu fico toda elétrica quando tem sorteio. Então vamos lá, conseguem ver aqui? Sortear. Tchanan, tem que estar escrito Sou Meta Clareira. Repetindo. Um, dois, três. Bom dia, tem que ser Sou Meta Clareira. Tchananana, que é o jeito mais fácil que a gente encontrou de agilizar nosso sorteio. Lembra quando eu fazia com os papeizinhos, gente? A Samira lá do escritório ficava à tarde picando aquele papelzinho. Pananã, ué, o que aconteceu aqui? Não, vamos lá de novo. Vamos lá, que ela escreveu Sou Meta Clareira e é a Jocileia Vidal Lima. Jocileia Vidal Lima. Sou Meta Clareira. Vamos lá? Jocileia Vidal Lima. Então a Samira vai conferir se ela compartilhou em modo público, porque é a única maneira que a gente tem de conferir. Galera que não ganhou ainda, não chora, não fica triste, porque se você compartilhou essa live, escreveu Sou Meta Clareira, você já está participando e o sorteio é sexta-feira na live das 8 horas, no nosso bate-papo com o Sucão. Certo? Isso aí, Rose. Parabéns. Energia boa, Jocileia Vidal Lima, ganhadora da nossa live de segunda-feira e
Sexta-feira tem mais. Gente, muito obrigada pela presença de vocês aqui. Muito obrigada pelo compartilhamento, por cada mensagem, por cada palavra. Se eu estou aqui é porque vocês também me inspiram. Um beijo, fiquem com Deus e nos vemos na sexta-feira às 8 horas. Tchau, meninas! E meninos, né? Que também eu descobri que tem meninos por aqui. Tchau, tchau, gente!